nessa boa vida, cigarro de menta, chegou em Taru. Tá fazendo mais estrago que ponto 40. Vamos, Javes! Vamos, Javes! Ó, ó! Aí tem a técnica. A cara do dedo feliz. É isso, né? Caralho, subiu direito, ué. E o que quer ver? Qual que é uma embalada ali? Tô vídeo é isso aí, se inscreva no canal, deixe seu like, é isso aí.